Olá, minha gente! Está começando o quadro de perguntas e respostas com Leia Miranda. E vem chegando a primeira pergunta de hoje. Alguém a disse assim: sonhei que compus um louvor, escrevi no papel e tudo mais. Não me lembro da letra. Foi a pergunta que fizeram e vamos agora mesmo para a resposta. E veja a resposta. Não se lembra nem da letra, nem da melodia, né? Era a sua alma louvando ao Senhor. Melodia dos céus. Que coisa linda, né? Comente aqui nos comentários se você também achou lindo essa resposta. E vamos para a próxima pergunta. Irmã, sofro muito por palavras que me magoaram no passado em questão da minha aparência. Vamos ver a resposta agora mesmo com ela, Leia Miranda. E ela disse: alimentar rancor faz com que se crie no coração algo chamado raiz de amargura. Isso faz da pessoa uma eterna prisioneira de suas angústias e dores. E com o passar do tempo, isso acaba se tornando um veneno que vai matando um pouco a cada dia a alegria de viver. Me parece ser o seu caso. Nesta situação atual, o único remédio é levar para Deus em oração e buscar ajuda profissional para conversar sobre. E quem sabe assim você se livra disso para viver sem esse peso todo. Tá aí a resposta para essa determinada pessoa. Comente aqui nos comentários qual é a sua opinião. Próxima pergunta. Muitos acreditam que Jesus Cristo nasceu em 25 de dezembro. O que a Bíblia diz a respeito da data? Foi a pergunta que fizeram e vamos agora mesmo para a resposta. Se você também tinha essa dúvida, acompanhe o vídeo aí. Veja a resposta. Não há menção da data exata, mas alguns historiadores dizem que apenas em época de clima menos frio seria possível que alguém ficasse alojado em uma estrebaria. E naquela região de Belém da Judéia, a época de clima menos frio vai de abril a outubro. Então Jesus pode ter nascido em alguns dos meses nesse período. Gostei bastante, eu não sabia e aprendi com essa resposta também. E você? Comente aí nos comentários. E vem chegando a última pergunta do quadro de hoje. Por mais que eu lute, me vem péssimo pensamento, coisas que desagradam a Deus. Vamos agora mesmo para a resposta? E veja a resposta. Ocupe a sua mente. Aprenda hinos de louvor. Cante em espírito na sua mente. Decore versículos da Bíblia Sagrada. E comece a dizer na sua mente as palavras bíblicas. Não deixe espaço, não permita lacunas que possam ser ocupadas pelo maligno. Está aí a resposta para essa determinada pessoa e eu espero que você também tenha aprendido com essa resposta. Minha gente, pessoal, o vídeo já acabou. Espero muito que vocês tenham gostado.
Mas não se preocupe, amanhã tem muito mais perguntas e respostas com a cantora Leia Miranda para todos vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado, vocês têm comentado bastante aqui nos comentários. Eu gosto muito desse quadro, tenho aprendido bastante. A irmã Leia responde com muita sabedoria. Então fique ligadinho aqui no canal, porque ainda esta semana eu volto com mais vídeo para vocês, tá certo? Comente, compartilhe, tá bom? Esse vídeo nas suas redes sociais, com os seus amigos. E é isso, eu aguardo vocês aqui no próximo vídeo. Até lá, na paz do Senhor Jesus. Que Deus abençoe a todos vocês com uma ótima semana.